É, meu amigo, BMW 2016, BMW 2009, o que acontece? Papo é reto, vamos falar aqui ó, de direção, barulho na direção, sem mentira, sem conversa fiada. Assista esse vídeo que vai ser da hora. Meu amigo, quando a gente fala de BMW, a gente fala de um automóvel maravilhoso. Não adianta com conversa mole, florear, mentir. Tem que ser verdadeiro com o cliente. Aqui na SP, esse barulho que você escuta na sua caixa, clac, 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 a gente resolve com muita qualidade porque somos especializados no segmento de caixa de direção elétrica para muitos modelos, inclusive para BMW. Quero convidar você porque se leva numa concessionária, na hora eles vão querer trocar a caixa, vai gastar muito. Concessionária não conserta, apenas troca. Aqui na SP é possível fazer uma manutenção profissional com os melhores profissionais. Muitas vezes o barulho que você escuta na direção pode ser bucha, tá certo? Muitas vezes pode ser bucha, muitas vezes pode ser folga no rolamento, muitas vezes pode ser folga aqui na cremalheira, na parte interna, muitas vezes pode ser aqui no braço axial, pode ser uma série de coisas. Agora, dependendo de onde você levar, amigão, a última coisa que você terá será a verdade. Por isso eu estou convidando a você a vir na SP. Você que está vendo esse vídeo tem uma BM, pode ser qualquer carro importado, mas o vídeo hoje é destinado para você que tem BM. Quer fazer um trabalho legal, tá com barulho na direção, tá incomodando, a hora é agora, vem para a SP, faz um trabalho legal conosco. Anota o WhatsApp aí embaixo, 011 97098 1106, você vai fazer um trabalho profissional. Ou ligue 011 2364 7388. Eu espero você aqui. Fala, Lopão, assistiu o vídeo, você falou que resolve, estou levando minha X5, X6, X7, estou me levando a X1, X3, resolve. E eu vou resolver e vou mostrar para você que é possível gastar menos fazendo um trabalho profissional. Vem para cá, aguardo uma visita sua, vem agora.